Fala, pessoas! E aí, tudo certo? Tudo tranquilo? Aqui quem tá falando é o professor Andrei, professor de Biologia aqui do Educa.pe E é um prazer estar tá mais uma sexta-feira aqui com vocês, tá? Lembrando que agora, ei, você que é primeiro-anista, você tem que ficar muito ligado em mim, porque hoje é dia de revisão, tá? Hoje a gente começa com a nossa reta final aqui do Educa.pe pro SSA1. Então, olhe, eu preciso que vocês fiquem muito ligados hoje... Porque a gente vai começar a resolver exercícios que vai ajudar a gente a resolver as questões da prova do SSA1, beleza? Então, você que é primeiro ministro, você não pode perder nada dessa aula hoje, porque hoje a gente dá início à nossa revisão do SSA1 aqui no EducaPE, beleza? E assim, depois que eu fizer as questões, se você quiser revisar qualquer assunto de qualquer questão, você pode revisar aqui no EducaPE, tá? É só você fazer o seguinte: depois da aula. Você vai no YouTube e bota Educa.pe. Aí você entra no canal oficial do Educa.pe. Aí você vai na aba vídeos. Aí quando você entrar na aba vídeos, aí o que é que vai acontecer? Na aba vídeos tem todas as aulas que rolaram nesse segundo semestre e no primeiro semestre aqui no Educa.pe. Aí você procura pelo assunto. Você vai lá e procura aula de biologia e vê o assunto. Aí você consegue assistir a aula do assunto de alguma questão que você possa a ter algum tipo de dúvida. Agora, se você quiser tirar a dúvida direto comigo também, você pode tirar. É só me procurar no Instagram, arrobaandreibio. Você vai lá no arrobaandreibio, entra lá, manda o direct que a gente conversa. Beleza? Ou no meu canal no YouTube, Biologia com Tubarão. Lembre que no YouTube eu também tenho um canal chamado de Biologia com Tubarão, que a gente também trabalha muito o SSA1 lá também. Beleza? Tranquilo? Mas vamos logo, porque a gente tem umas questõezinhas para resolver. Janta, bota na tela aí, por favor. Pronto. Olha aí. Primeira questão de hoje, vamos ler ela. Eu preciso que vocês tomem muito cuidado porque vocês vão precisar dessas questões. Olha, a gente tem que dizer assim: a revista Pesquisa FAPESP, edição online de 27 de 11 de 2007, publicou matéria intitulada Etanol de Quê? Aí diz: a cana é hoje a melhor opção para produzir álcool, mas o milho. E, sobretudo, a mandioca também tem bom potencial. O álcool é produzido por um processo de fermentação do açúcar. A é a alternativa que indica o nome dado ao açúcar da cana, classificado como dissacarídeo. Veja, ele está querendo exatamente um dissacarídeo. Aí, nessa questão, dá pra gente trabalhar duas coisas importantíssimas. Dá pra gente falar da fermentação, tá aqui, e depois dá para falar um pouquinho de bioquímica sobre, sobre os dissacarídeos. Aí vamos fazer o seguinte, deixa eu botar aqui. ver. imagine que a gente tem assim. Deixa eu botar o um quadrozinho. A primeira coisa que dá pra gente lembrar, que é uma coisa que tá no assunto do seriado 1, e a gente já falou aqui em outras aulas, cuidado com a parte de bioenergética, Cuidado com a parte de bioenergética. Quando a gente trabalha com bioenergética ou metabolismo energético, a gente diz que dentro do metabolismo energético a gente classifica os processos de duas formas. Os processos eles podem ser endotérmicos, quando aqueles processos eles ganham energia, esse prefixo endo está entrando, está absorvendo, lembre das aulas que a gente já deu aqui. E você também trabalha com o um processo exotérmico. O que é um processo exotérmico? Ou o que são os processos exotérmicos? Prefixo exo é para fora. E quando a gente trabalha com esses processos exotérmicos, os processos exotérmicos são aqueles que liberam energia. Eles estão liberando. Aí sabe o que é que acontece? Quando a gente trabalha com isso aqui, eu preciso que vocês tomem cuidado ó, com uma coisa que a gente vai chamar de fermentação. A questão está falando da fermentação. E o que é que eu preciso que vocês tomem cuidado? Sempre que você pegar essa coisa da fermentação, lembre que a fermentação, como eu, ela é um tipo de processo exotérmico. A fermentação é um processo exotérmico. E além da fermentação ser um processo exotérmico, cuidado que a fermentação também é um processo anaeróbio, tá? Também é um processo anaeróbio. Ah, André, o que é um processo anaeróbio? Ei, toda vez que você diz que o processo é anaeróbio, é porque esse processozinho aqui, ele não usa oxigênio, beleza? Então, esse é um processo que não usa oxigênio, é um processo anaeróbio. Sendo que na questão tá falando da fermentação que produz o álcool. Tá falando da fermentação do açúcar que vai produzir álcool. Então, essa fermentação que fala na questão é uma fermentação que a gente chama assim, ó, de fermentação alcoólica. É a fermentação alcoólica. E o que é que eu preciso que vocês lembrem sobre a fermentação alcoólica lá para a prova do seriado 1? Por exemplo, a fermentação alcoólica é uma fermentação que naturalmente ela é realizada por leveduras. Ó, oh, ela é realizada, cuidado com isso, por leveduras. André, eu não lembro o que é que são leveduras. Olhe, quando a gente trabalha com as leveduras, lembrem que as leveduras são fungos, tá? São fungos formados só de uma célula. Aí a gente diz que isso é um fungo unicelular. E além de você ter essa fermentação realizada por leveduras, vocês tomem cuidado que, além de ser realizada por leveduras... Lembre que essa fermentação alcoólica, ó, ela vai ser responsável pela produção do álcool. Ela é muito usada na produção do álcool. Tá aqui. Como ela é usada na produção do álcool, então a gente diz que essa fermentação, ela também vai ser usada na produção de bebidas. Ó, na produção de bebidas. E cuidado que essa fermentação ela também é usada na produção de massas. Na produção de massas. Aí o que é que eu quero que vocês também lembrem para a prova? Quando a gente trabalha com essa fermentação alcoólica, cuidado que a gente vai ter uma sequência de acontecimento, tá? E lembre que como a questão também falou, a fermentação ela só acontece por causa do açúcar. Para a fermentação acontecer, eu preciso quebrar o açúcar. Aí a gente vai fazer assim, ó. Presta atenção. A gente sempre vai começar a partir de um açúcar. Aí eu vou colocar aqui a glicose. A glicose é um açúcar classificado como monossacarídeo. E esse monossacarídeo, ele só apresenta seis carbonos. Então eu vou botar aqui. É uma hexose de seis carbonos. Quando você começa o processo de fermentação, o que é que vai acontecer? Essa glicosezinha, ó, ela vai ser quebrada em duas moléculas de piruvato. Eu vou ter, ó, piruvato aqui. Cuidado com isso. E eu vou ter, ó, piruvato aqui. André, eu não lembro o que é piruvato. Ei, menino, toda vez que tu pega essa coisa de piruvato. Piruvato é a mesma coisa que ácido pirúvico. O piruvato é a mesma coisa que o ácido pirúvico. Então eu tenho três carbonos aqui, três carbonos aqui, beleza? Aí o que é que vai acontecer? Esses piruvatos, para que a glicose seja transformada em dois piruvatos, é exatamente nesse processozinho que a gente vai ter um saldo de duas moléculas de ATP. Porque, assim, as células que realizam fermentação, realizam fermentação para produzir energia, tá? E quando produz energia, a gente produz energia na forma de ATP. Então, na primeira etapa da fermentação, que é essa quebra da glicose, quando uma célula realiza isso, ela ganha dois ATPs duas moléculas energéticas. E além de ganhar dois ATPs, você ainda vai ter a formação de 2-NADH2. Porque, olha, deixa eu contar um segredo para vocês. Toda vez que você faz um processo que produz ATP, toda vez que você faz um processo que você produz energia, nesses casos a gente sempre vai ter liberação de hidrogênio, de H2. Como eu vou produzir dois ATPs, eu vou liberar dois H2, sendo que os H2 eles nunca podem ficar soltos. Porque senão eles abaixam o pH do meio, vocês sabem mais química do que eu, e abaixando o pH do meio, o meio fica ácido. O meio fica ácido. Aí, sabendo disso, o que é que a célula faz? A célula pede ajuda ao NAD. O NAD é uma molécula que a gente precisa assim, que ela é um aceptor temporário de hidrogênio. Aí você pode ser ô assim, tubarão, mas o que é um aceptor? Aceptor é quem segura o hidrogênio. Então, veja, o NAD ele vai lá e segura o hidrogênio de forma temporária para que o hidrogênio não fique solto, porque se ficar solto prejudica a célula. Por que prejudica? Isso, porque abaixa o pH. E baixando o pH o ambiente fica ácido. Aí quando você faz isso, aí você diz assim, terminou. Não. Aí agora você vai pegar cada moléculazinha de piruvato, ó, cada moléculazinha dessa de piruvato, vai se transformar no álcool então você vai pegar um piruvato aqui e ele vai formar álcool eu tenho álcool etílico aqui eu tenho álcool etílico aqui ó e eu tenho o álcool etílico aqui aí o que é que vai acontecer o piruvato são três carbonos. O álcool etílico são dois. Eu vou ter dois carbonos aqui. E eu vou ter dois carbonos aqui. Então, veja: de três para dois, reduziu um. Aí deixa eu contar outro segredo. Toda vez que você pega esses processos em que você tem liberação de carbono, o carbono sempre é liberado na forma de CO2. Então, você chega aqui ó, e diz: Aqui eu vou liberar um CO2. Ó. Gás carbônico e aqui eu vou liberar um gás carbônico. Aí tu quer outro segredo massa. Você já escutaram aquela história de quando alguém na casa de você está fazendo algum bolo ou alguma massa que tem que botar o um fermento e as pessoas dizem assim: olha, bota massa para descansar. Quando você bota massa para descansar, quando você coloca uma massa para descansar, porque você botou fermento e essa massa cresce, sabe por que ela cresce? Porque a fermentação que está acontecendo ali é a fermentação alcoólica. E se ali tá tendo fermentação alcoólica, tá liberando CO2. E se ali tá liberando CO2, ó, aí você infla exatamente a massa. Então quando você usa aquele fermentozinho biológico numa massa de bolo, pizza ou pão, coloca para descansar e a massa cresce, é porque ali tá tendo fermentação alcoólica e aquilo ali tá crescendo. Porque aquela massa tá liberando gás carbônico, ela enche igual um balão. É por isso que se você botar muito fermento e pouca massa, ela vai inchar e vai ficar oca. Aí você forma lá tipo aquele pão oco, que só tem casca. Porque inchou muito, liberou muito CO2, tá? E outra coisa, tá ligado esses NADH2 daqui? Veja, lembre que eu disse aqui, ó, eu tenho dois NADH2. Se eu tenho dois NADH2, sabe o que, é que vai acontecer? Esses NADH2, eu disse a vocês que eles são moléculas temporárias. Como eles são moléculas temporárias, aí o que é que vai acontecer? Eles vão liberar esses hidrogênios porque eles não podem segurar por muito tempo. Aí você vai dizer assim, ó, que um NADH2, ó, um NADH2 passa aqui, libera o H2 e entra na, e sai na forma de NAD. Aí você pode dizer assim, Andrei, deixa eu, deixa eu só voltar isso aqui, ó para não ficar tão apertadinho. Tá aqui um h 2 Ó, ele passa aqui e vai embora na forma de NAD. Aí você pode assim, e o H2 foi para onde? Para a composição do álcool. O, o H2 que o NaD estava agarrando, ele vai ele vai para composição do álcool. Ele ajuda a transformar em álcool. E o outro h 2 ó, que eu coloquei aqui apertadinho, ele vai passar aqui, vai deixar o H2 e vai embora na forma de NAD também. Então, veja. Cada ácido pirúvico, cada ácido pirúvico, liberando o gás carbônico e pegando os hidrogênios do NAD, sabe o que, é que vai acontecer? Ele se transforma no álcool. É esse álcool que estava falando na questão. Aí você pode dizer assim, André, mas a questão não estava falando disso. Não perguntou sobre isso. É, mas eu usei para explicar, porque também é importante que vocês podem usar isso em outra, em outra questão. E assim... A única fermentação que libera CO2, a única fermentação que libera CO2 sempre vai ser a danada da fermentação alcoólica, beleza? O único tipo de fermentação que libera CO2 é a fermentação alcoólica. Agora, na questão, você também está falando sobre o dissacarídeo da cana-de-açúcar. Como está falando do disacarídeo da cana-de-açúcar, o que, é que você tem que lembrar? Aqui no Educa PE a gente já falou bioquimicamente já falou bioquimicamente dos açúcares. A gente vai dizer assim, ó, presta atenção. Lembrem que eu vou ter o que nós chamamos assim de glicídios. Eu vou ter os glicídios ou carboidratos. Ó, eu vou ter os glicídios ou carboidratos. Lembre que os glicídios ou carboidratos, eles são os açúcares. Isso são os nomes químicos para os açúcares. E o que é que vocês têm que lembrar aqui? Que esses carboidratos, eles podem ser classificados em três grupos. Lembrem que os glicídios oh, eles são classificados, vê? Eles são classificados em três grupos. Quando você diz que eles são classificados em três grupos, a gente vai fazer assim. O primeiro grupo são os monossacarídeos. O primeiro grupo são os monossacarídeos. Tá? É o primeiro grupo dos açúcares. O segundo grupo são os oligosacarídeos. são os oligossacarídeos e o terceiro grupo é o que nós chamamos de polissacarídeos. Então a gente tem assim, ó, eu tenho os monossacarídeos, os oligossacarídeos e os polissacarídeos. Aí qual é a ideia? Andrei, o que é um monossacarídeo? O monossacarídeo são os menores açúcares que a gente tem na natureza. Quimicamente falando Estruturalmente falando, os monossacarídeos são os menores. Aí quando a gente trabalha com os monossacarídeos, a gente vai dizer assim: eu vou ter ó, as pentoses. Eu vou ter as pentoses e eu vou ter as hexoses. São os principais. Pentose porque só vai ter 5 carbonos na composição. Hexose porque vai ter 6 carbonos na composição. Então, eu tenho as pentoses e as exoses. Andrei dá exemplo de pentose. Olha, quando a gente fala de pentose, a gente lembra logo de dois: a desoxirribose, ó, que é a pentose que a gente encontra no DNA, e a gente tem a ribose, que é a pentose que a gente tem no RNA. Então, eu tenho a desoxirribose e a ribose. Andrei, e as exoses? Olha, quando a gente trabalha com as exoses, aí a gente lembra. Aqui eu vou ter a glicose. Aqui eu vou ter a frutose. E aqui eu vou ter a galactose. São os três açúcares principais classificados como hexoses, ou seja, são tipos de monossacarídeos, são os menores. Aí você pode ver citar assim, tá, e os oligossacarídeos. Olha, quando você pega esse prefixo oligo, lembre que na biologia, toda vez que você pega esse prefixo oligo, oligo significa pouco. Oligo significa pouco. Então, os oligossacarídeos, eles são os açúcares intermediários, de tamanho intermediário. Por quê? Porque eles são formados pela união de poucos monossacarídeos, tá ligado que ainda tá no quadro aí os monossacarídeos? Lembre que os monossacarídeos são os menores. Quando você pega esses monossacarídeos e começa a unir, você vai formar os oligo e os poli. Se você unir poucos monossacarídeos, você forma um oligo. Se você unir muitos monossacarídeos, aí você forma um poli. Mas como eu tô falando pouco, aí você vai assim, mas esses oligos são poucos. É. Lembre que esse prefixo oligo aqui significa poucos. Aí você vai assim, tá, mas quem são os principais? Olhe, Os principais oligosacarídeos que vocês vão ter que saber são os disacarídeos. Ó, oh, são os disacarídeos. Esse prefixo di significa dois. Ou seja são os açúcares formados pela união de dois monos. aí quem são eles, ó? é aqui que a gente vai ter assim. é aqui que você vai ter a maltose. é aqui que você vai ter a sacarose. e é aqui que você vai ter a lactose. aí o que é que acontece? veja quando você pega a maltose, a maltose vai ser assim, ó. É aqui que você tem glicose mais glicose. Quando você trabalha com a sacarose, isso aqui é a glicose mais frutose. Ó, e quando você tem a lactose, isso aqui é a glicose mais galactose. Para formar esses di. E por último, tem os poli. Aí os polissacarídeos, como eu disse a vocês, eles são aqueles que são formados, vê, por muitos. Eles são formados, veja, eles vão ser formados por muitos monossacarídeos unidos. E quem são os poli? Os polis são os maiores. E quem são os principais que vocês vão ter que dar conta? É aqui, ó. Que a gente vai estudar. Lembrem quando se fala de poli, que são os maiores. É aqui que a gente tem o glicogênio. É aqui que a gente tem o amido. É aqui que eu tenho a celulose. E é aqui que a gente tem a quitina. Ó, oh, é aqui que a gente tem a quitina. São os quatro poli, beleza? Aí veja, depois que você lembra de tudo isso, lembre que a questão está perguntando sobre dissacarídeo. Aí assim, qual é o gabarito que a gente vai encontrar? Depois disso aqui, o gabarito só pode ser letra D. Por que o gabarito só pode ser letra B? Presta atenção, ele está falando de qual é o principal dissacarídeo disso aqui. E é o dissacarídeo que a gente encontra na cana. É o disacarídeo da cana. Aí primeiro você olhava e, vê, e cortava logo que não era disacarídeo. Por exemplo, vocês acabaram de ver comigo, ó. Frutose, vamos pular a letra A. Frutose é dissacarídeo? Não. Lembre que a frutose é um monossacarídeo. Isso aqui é um monossacarídeo do tipo hexose. Seis carbonos. Então já não pode ser a frutose. O amido pode ser? Não, eu acabei de dizer a vocês. Porque o amido não pode ser. O amido não pode ser? Porque o amido é um polissacarídeo. O amido é um polissacarídeo. Então não pode ser. Aí vamos pular a letra E, ribose. Ribose pode ser? Não. Porque a ribose também é um monossacarídeo. Ó, oh, também é um monossacarídeo. E esse monossacarídeo aqui é de 5 carbonos. Aí só sobraria A e D para marcar, porque não pode ser lactose. A lactose é um dissacarídeo, é. Mas a, a lactose é um dissacarídeo, mas é um dissacarídeo do leite, não tem nada a ver com cana isso é um dissacarídeo do leite. Como eu quero da cana de açúcar, aí vocês cortam a lactose, porque aqui, ó, é um monossacarídeo do leite. E lembrem que eu acabei de dizer a vocês que a lactose, ó, é aqui que você vai ter glicose mais galactose. Qual é o disacarídeo que vem do vegetal? Qual é o disacarídeo que você encontra numa fruta, que você encontra numa planta, que você encontra no caule, como a cana? É a sacarose. A sacarose é um dissacarídeo. É um dissacarídeo E aqui, ó, é o dissacarídeo dos vegetais. Quando você trabalha com isso aqui, ó, é aqui que você vai ter a glicose. Ó, oh, mais frutose. Glicose, mais frutose. Então, o gabarito dessa questão é gabarito letra D. Aí você pode dizer, uma só? É. Uma só que a gente revisou. Fermentação toda, toda a parte bioenergética e toda a parte de carboidrato, tá? É dessa forma que a gente analisa. Porque quanto mais coisa dá pra gente ver. Vocês vão ver que faz muita diferença lá na frente, tá? E com isso, a gente fecha a nossa primeira sexta-feira de revisão pro essencial E assim, espalha para todo mundo que toda sexta-feira, até o seriado 1, vocês têm esse encontro aqui de biologia comigo, beleza? Porque eu quero que vocês gabaritem a prova, tranquilo? Então, galera, valeu pela atenção. Bom final de semana. Beijo, viu? Valeu, tamo junto.